Yeah. Right. Wow. Papa, oui. J'ai l'idée où je peux aller. Viens. Où? Là, dans Fielden. Fielden. Tu vas sur le Fielden. Tu vas voir. Dicembre 2022 è stato molto freddo. Andiamo a fare una passeggiata con meno 13 gradi? Dezembro de 2022 fez um super frio. Vamos dar uma volta com 13 graus negativos? Thank you.
batata. Ué. O que mais? Olha, bom. Ti auguriamo un 2023 pieno di successi e gioie. Esperamos que tenha um 2023 repleto de realizações e alegrias.